Olá! Vamos tricotar? Neste vídeo, vou mostrar como que faço esta pantufinha, tamanho número 20, que mede 14 centímetros, e é usado apenas 26 gramas de lã para fazer o par. Lembrando que nos vídeos anteriores, também tem o tamanho número 18, e também tamanho 16, que é um pouco menor. Este mesmo vídeo tem a versão para destros e para canhotos, e para mudar é só clicar no card acima. Acompanhe também as playlists aqui do canal, onde ensino tricô para iniciantes, mostrando todos os detalhes de como colocar os pontos na agulha até fazer o arremate, e também outras playlists com vídeos para destros e também para canhotos. E se você ainda não é inscrito aqui no canal, inscreva-se e ative o sininho para receber todas as novidades. Também curta e compartilhe este vídeo à vontade. A lista de materiais para fazer a pantufa: você vai precisar de um par de agulhas para tricô número 5. Eu uso este gancho que prendo na roupa para deslizar o fio, mas é opcional. Assim como o contador de carreiras, que também é opcional, tesoura, agulha de tapeceiro e a lã Tex 500. Para fazer esta pantufinha, para cada pantufa 13 gramas é o suficiente. Então, 26 gramas faz um par já com o pompom. Vou começar aqui dando 10 voltas nas duas agulhas: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Porque aqui eu sei que vai caber 10 pontos. Então, aqui eu vou dobrar para caber mais 10 pontos. Aqui já dá 20. Dobro mais uma vez para caber 30 pontos já com. Um pedaço para fazer a costura no final, então aqui nesta parte eu vou trabalhar aqui a laçada inicial. Vou colocar a outra agulha também, porque eu quero trabalhar com os meus pontos mais folgados, e aqui vou completar um total de 24 pontos na agulha. Já tenho um, e aqui, dois, três. Vinte três e vinte e quatro pontos sobrou aqui um pedaço do fio para fazer a costura depois que terminar aqui eu dou um nozinho nesta parte e tiro uma das agulhas este fio que indica o lado direito, este fio que é o da lã, eu passo no meu gancho, e agora, aqui eu vou trabalhar a primeira carreira, vou fazer aqui oito pontos tricô: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, em seguida, oito pontos, meia, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, e de novo, oito pontos tricô, um. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 A segunda carreira que é o lado avesso. Então, esta carreira eu vou trabalhar toda em ponto tricô. Vão ser 24 pontos em ponto tricô. E para você que é iniciante em tricô e quiser conhecer os pontos, eu tenho uma playlist aqui no canal de tricô para iniciantes, onde mostro bem devagar desde quando, desde como colocar os pontos na agulha até fazer o arremate. Ensino o ponto tricô, o ponto meia e tenho algumas dicas para facilitar o teu trabalho. Ah, e o link eu vou deixar na descrição do vídeo e também no final deste vídeo. Aqui estou terminando a segunda carreira, toda em ponto tricô. E aqui no lado direito, já formou aqui um cordão de tricô. A cada duas carreiras eu trabalho o lado direito e o lado avesso em ponto tricô, fica aqui um cordão de tricô. Aqui a parte do ponto meia e aqui outro cordão de tricô. Como a partir desta carreira é só repetição, eu vou trabalhar aqui oito pontos tricô, oito pontos meia e oito pontos tricô. A quarta carreira que é o lado avesso toda em ponto tricô. A partir de agora eu vou adiantar e venho mostrar a cada carreira como que vai ficar. E se você ainda tiver dúvida, é só voltar um pouquinho o vídeo, porque eu vou repetir a mesma sequência. Terminei aqui as carreiras de número 3 e 4, que ficou assim, com dois cordões de tricô. Agora vou fazer a carreira de número 5, oito tricôs, oito meia, 8 tricô e o lado avesso, que é a carreira de número 6, toda em tricô. Com as carreiras cinco e seis terminadas, ficou assim com três cordões de tricô a carreira de número 7, oito pontos tricô, oito pontos meia, oito pontos tricô e a carreira de número oito, toda em ponto tricô. Com as carreiras número 7 e 8, ficou assim, com quatro cordões de tricô, vou fazer agora a nona carreira fazendo oito pontos tricô. Oito pontos meia, oito pontos tricô, e a carreira de número 10, toda em ponto tricô. Com as carreiras nove e dez terminadas, ficou com cinco cordões de tricô. A próxima carreira de número 11, vou repetir: oito pontos tricô, oito pontos meia, oito pontos tricô, e a carreira de número doze, toda em ponto tricô. Com as carreiras 11 e 12 terminadas, ficou assim, com seis cordões de tricô. A carreira de número 13 é a mesma repetição, 8 pontos tricô, 8 pontos meia, 8 tricô e a 14, que é o avesso, toda em ponto tricô. Terminei as carreiras de número 13 e 14, que ficou assim, com 7 cordões de tricô. A carreira de número 15, 8 pontos tricô. 8 pontos meia, 8 pontos em tricô. A carreira de número 16, que é o avesso, toda em ponto tricô. Com as carreiras número 15 e 16, ficou assim: com 8 cordões de tricô. A carreira de número 17, a mesma repetição: 8 tricôs, 8 meia, 8 tricôs, o lado avesso todo em ponto tricô. Agora, com as carreiras número 17 e 18, ficou com nove cordões de tricô, as carreiras de número 19, oito tricôs, oito meia, oito tricôs e o avesso todo em tricô. Com as carreiras 19 e 20 terminadas, ficou com dez cordões de tricô. A carreira de número 21, também vou repetir: oito pontos tricô, oito pontos meia, oito pontos tricô, e o lado avesso todo em tricô. Com as carreiras número 21 e 22 ficou assim, com 11 cordões de tricô, e agora vou fazer a última carreira com, a, com esta repetição, que é a carreira de número 23, fazendo oito tricôs, oito pontos meia, oito pontos tricô, e a carreira de número 24 toda em ponto tricô. Vou adiantar e volto para mostrar. Com as carreiras número 23 e 24 ficou assim, com 12 cordões de tricô. Este é o lado avesso. E a partir desta carreira, eu vou trabalhar barra um por um. Então, a carreira de número 25, eu vou trabalhar aqui. Um ponto tricô. O próximo ponto faço em ponto meia. Um ponto tricô. Um ponto meia. Um tricô. E um meia. E vou continuar com esta sequência até terminar todos os pontos desta carreira, trabalhando um ponto tricô e um ponto meia. Chegando aqui no final da carreira, o último ponto eu trabalho em ponto meia, viro a minha agulha e aqui o lado avesso também vou fazer a mesma repetição: o primeiro ponto em ponto tricô, o segundo em ponto meia e continuo assim, fazendo um ponto tricô e um ponto meia. Este é o lado avesso e é só repetir esta sequência de pontos até terminar os pontos da agulha. Lembrando que, se parar na hora que for retomar, é fácil reconhecer aqui os pontos. Este ponto que tem este fiozinho sabe que vai ser trabalhado em ponto tricô. Este que mostra aqui um vezinho. Eu sei que vou trabalhar em ponto meia, então o ponto tricô fica bem visível com este pontinho, e o ponto meia não tem esse tracinho, então fica fácil de identificar. Aqui, ponto tricô, próximo ponto meia. Aqui trabalho ponto tricô, o último ponto ponto meia. Viro a minha agulha e agora eu vou repetir a mesma sequência. Vou adiantar trabalhando a carreira de número 27 na mesma sequência e 28 também. Vou adiantar e volto para mostrar como que vai ficar. Lembrando que começo com o ponto tricô. E o ponto seguinte em ponto meia. Vou adiantar e volto, mostrando a carreira de número 27 e 28. Com as carreiras de número 27 e 28, ficou assim a barra 1 um por 1. Um. Agora vou repetir a mesma sequência de barra 1 um por 1 um nas carreiras de número 29 e 30 do lado avesso. Com as carreiras número 29 e 30, barra 1 um por 1 um, ficou deste jeito. E agora vou repetir a carreira de número 31 e 32 com barra um por um sendo as últimas carreiras. Vou adiantar e volto para continuar. Terminei aqui as carreiras de número 31 e 32 que ficou assim, o lado avesso. Agora eu vou começar a carreira de diminuições. Então aqui eu vou trabalhar dois pontos juntos em tricô, passo aqui para outra agulha, pego aqui dois pontos na agulha, trabalho em ponto tricô e vou continuar assim até terminar os pontos da agulha, que vai passar de 24 pontos para 12 pontos na outra agulha. Esta é a carreira de número 33, trabalhando do lado direito. E aqui, os dois últimos pontos da carreira. Tenho aqui na minha agulha 12 pontos, e vou trabalhar a carreira de número 34 também diminuindo, pegando aqui dois pontos na agulha. Trabalhando em ponto tricô e vou ficar com um total de seis pontos na minha agulha aqui tenho quatro, cinco, e seis pontos na agulha, que ficou assim. Aqui eu já vou deixar um pedaço, cortar um pedaço da, da lã para fazer a minha costura na parte da frente. Passo aqui na agulha de tapeceiro e vou tirar os seis pontos da agulha, passando para agulha de tapeceiro. Então aqui passo um, dois, três, quatro, cinco os seis pontos. Puxo aqui o fio. Este é o lado direito e vou fazer a costura, virando o lado avesso para o lado de fora. Aqui eu vou puxar para fechar esta pontinha. Então aqui vai ficar bem fechadinha. Aqui eu gosto de alinhar Unindo aqui este cordão de tricô com o, o cordão de tricô do outro lado. Então, eu junto aqui para poder alinhar todos os pontos e ficar fácil a costura. Agora, aqui eu vou fazendo uma costura. Lembrando que eu estou do lado avesso. E também lembrando que você pode fazer a costura do jeito que preferir. Uma costura simples, fechando aqui a ponta da pantufinha, chegando aqui na parte do cordão de tricô, eu pego aqui nestas alcinhas, e aqui eu vou trabalhar quatro pontinhos, que já trabalhei dois três. E aqui quatro pontinhos, deixando aqui o espaço para passar o pé. Faço aqui um nozinho, um nozinho simples. Escondo aqui um pedaço aqui do meu fio. e já posso cortar. O fio que deixei no início do trabalho, também vou passar pela agulha de tapeceiro. Vou fechar aqui esta parte, que é a parte do calcanhar. Fecho aqui com um pontinho. Mais um. E aqui eu também gosto de alinhar os pontos, colocando sempre deste jeito que eu vou trabalhar, com o fiozinho aqui do lado de dentro, com o fiozinho do lado de dentro do outro lado. Então eu passo por este fio e este também. Aqui o lado de dentro, o lado de dentro. E assim vou trabalhando todos os pontos até fechar a parte de trás da pantufa. Chegando aqui no finalzinho, fecho também aqui e já posso fazer um nozinho, uma laçada, e escondo aqui um pedaço também do meu fio. É só cortar. E aqui vou desvirar que vai ficar assim a pantufinha pode ser usada deste jeito sem o pompom, e, se preferir, é só colocar costurar o pompom aqui o tamanho da pantufa. Vai ficar aqui com o tamanho de 14 centímetros e esticando serve para pé um pouco maior. Esta é a pantufa e a pantufa de número 20 já com o pompom ficou assim. E lembrando que nos vídeos anteriores também tenho. A pantufa tamanho 18 e também o tamanho 16. E aguarde nos próximos vídeos os tamanhos maiores. E aqui no canal também tenho botinhas, meinhas de lã para bebê recém-nascido e pantufinhas. Infantil, todos os tamanhos, até para tamanho adulto, número 45. Tenho também sapatinho de lã. Todos estes vídeos você encontra na playlist aqui do canal. Tem um, uma playlist tricô e outra tricô para iniciantes. Tem também a meia. Este outro modelo de pantufa. Ensino também gorro ou touca, luvas aqui sem os dedinhos. Ensino com o passo a passo aqui no canal. E tem também este cachecol, que eu chamo de cachecolar. Passa aqui pelo pescoço e passo aqui por dentro. Fazendo um detalhe muito bonito, além de quentinho. Eu ensino passo a passo este cachecol, também ensino fazer a flor e as cores fica a gosto de cada um. Todos estes vídeos você encontra aqui no canal Tatinha Bordados Variados. Procure pela playlist Tricô para Iniciantes ou Tricô. Também tem Tricô para Canhotos. Espero que tenham gostado. Um abraço e até o próximo vídeo.